Pensa num caso de unha encravada bem interessante. Tem bastante pus acumulado por baixo dessa lâmina, então o processo tem que ser um pouquinho mais delicado, tá? Mas eu vou explicar para vocês detalhadamente. Esse processo é de uma jovem de 13 aninhos. Como ela não teve os cuidados adequados, a unha acabou encravando novamente. Aí na seta cor-de-rosa é o processo inflamatório onde começou a acumular pus e o granuloma, aquela carne esponjosa. Na seta amarela tem bastante pus por baixo da unha. Então, em determinado momento, vai começar a sair um pouquinho de pus aí, mas não tem problema. Isso aí é importante e faz parte do processo. Eu estou aí fazendo esse desbaste, estou debridando em cima da unha para fragilizar na hora do corte, para que meu cliente não sinta dor de jeito nenhum. Lembrando que esse processo tem que ser feito com o material adequado e a técnica adequada, tá? Nesse caso, depois que eu faço o corte da unha, eu começo a remover. Olha aí, nesse momento já começa a sair um pouquinho de pus, tá? Eu começo a remoção da espícula com o nuclear e aí vocês vão ver começando a sair um pouquinho mais de pus debaixo dessa unha, tá ok? Nesse momento que eu fiz o pique com alicate, pode observar que o pus já vai saindo um pouquinho, tá? A imagem não está muito bem focada, mas no finalzinho o foco vai ser perfeito. Vocês vão conseguir acompanhar a remoção dessa espícula com a imagem um pouquinho mais perfeita, tá? Um pouquinho não, bem mais perfeita. Olha a quantidade de pus que vai saindo nesse momento, tá? Isso aí, ele está começando a drenar todo esse exudato, esse pus, e quando está desse jeito, o caso é bem mais dolorido, tá? O dedo fica latejando. Então tem que tomar muito mais cuidado para realizar esse processo por causa da dor que já está muito intensa. Então, para que o cliente não sinta a dor da remoção, então tem que ir com essa delicadeza e com bisturi bem afiadinho. E agora vai sair um pouquinho mais de pus aqui, mas faz parte do processo. Isso aí vai aliviando, inclusive, a dor do cliente, tá? Dependendo do material utilizado, o conforto é muito grande para o cliente no procedimento desse, por mais que não pareça. Nesse caso, como já saiu todo aquele pus, todo aquele exudato, eu preciso cortar a lâmina até chegar próximo da matriz. E dessa maneira, o procedimento continua confortável para o cliente, tá? O movimento de corte ascendente, fazendo esse movimento com delicadeza. No entanto, pelo fato de ter acumulado muito pus, muito exudato por baixo dessa unha, acabou se formando uma bolsa de pus e essa bolsa de pus criou uma fibrose que prende a unha bem aqui, ó, bem nessa pontinha. Tá vendo que tá presa aqui, ó? A unha não levanta, não adianta. Por mais que eu tenha cortado ela até o final, ela não levanta, ela está presa. Para a cliente não sentir dor, eu venho aqui com um alicatezinho e olha que legal, tá? Procedimento bem simples. Dou uma pequena cortadinha na unha e corto essa parte da fibrose que estava prendendo a unha aqui, ó. Olha que procedimento legal. E o mais gostoso é na hora da remoção, na hora de tirar essa unha. O cliente às vezes se surpreende e fala: "Rapaz, você tirou mesmo?" Sim, dá para tirar. Olha que legal, tá? Então, aqui eu vou terminando de cortar um pouquinho mais da fibrose com o micronuclear, bem afiadinho. Lembre-se disso. Olha lá o granuloma, tá? E olha que interessante, eu vou soltando um pouquinho mais da fibrose que está aqui. Mas o interessante é que a remoção, ela, por mais que seja um processo inflamatório intenso, como vocês estão vendo, fazendo com essa delicadeza, o cliente assim se surpreende com o conforto. Olha que interessante, dá para observar pela imagem, olha como vai saindo confortavelmente. Isso aí é como se fosse um processo de lapidação de diamante, sabe? Tem que ter uma certa delicadeza. Como eu observei que ainda a unha estava encostando no granuloma, então esse ferimento não iria cicatrizar. Então eu estou tirando aqui mais um pouquinho de unha, o micronuclear, com aquele movimento de corte ascendente, com o micronuclear bem afiadinho, já para que não cause ferimento, tá? E esse movimento de corte ascendente, olha aí, tá? Eu vou tirando mais um pouquinho da lâmina
para que eu garanta que no próximo curativo ela vai estar totalmente cicatrizada, tá? Mas é isso aí, é com essa delicadeza que tem que ser feito o procedimento, é isso que eu incentivo para os profissionais realizarem, né? Esse tipo de procedimento, porque o nosso cliente merece esse conforto. E aí sim, os profissionais que eu vejo realizando um procedimento assim, eles conseguem conquistar uma clientela assim maravilhosa. Olha que delicadeza, olha que gostoso realizar um procedimento assim. Não é verdade? Mas eu vou agradecendo a presença de vocês nesse vídeo e eu aguardo vocês.